With some bop in. Let's go. I'm on orthodox than a mug. Hey, when you gon' switch the flow? I thought you never had.
cercado aqui. Sem munição. Preciso achar uma muniçãozinha.
Yeah, yeah. Vem onde eu marquei ali, ó. Chegando aí, caí longe. Lootzinho aí nessa casinha. Ainda dá pra contratar esse cara aí, esse nosso aliado. Caramba, meu áudio tá muito atrasado aí. Exato. Também. Ver um lobo aí, me avisa. Ah, achei uns ovinhos aqui, ó. Uns ovinhos de Páscoa. Quem achar ovinho de Páscoa aí pode pegar, que é da batalha, missão. Caiu aí, filho. Vocês estão, não sei. Vocês estão. Boa.
gente vê se... com... e ver se consegue pegar o cartão de vocês. O Zex já pegou o cartãozinho de vocês. É, onde é que nós vamos derrubar eles, hein? Fala aí. Antigamente aqui tinha um carrinho. Eu acho que eu vi gente ali. Olha lá, tem gente ali, cuidado, viu? Baú aqui, ó. Vem pro baú aqui pegar as coisas aqui, ó. Vem aqui, ó. Usa aqui, ó. Esperar vocês. Se prepara aí que já tá quase na hora de ir pra safe, hein? Ah! Eu acho que... rapaz, estava morto já. Coisa, não? Bora. Acho que não, ele tava aí parado, mas não tá jogando, não. Alguém marcou, ali na frente deve ter inimigo. Alguém quer shield aí, ó, shieldão aqui, ó.
cara tá lá em cima lá. E a safe tá vindo, tem que avançar neles. Da mãe. É, tá, tá correndo. É, vai por trás deles. Ele tá distraído aqui comigo. Boa. Pegou já. Atrás do outro. Sacode ele. Sou uma metralhadora. Deixa eu dar um aqui, ó. Ih, 5 minutos. Tem um carro aqui. Vou entrar nesse carro aqui, se estiver andando. Não, não tá andando. Javali, ó. Bomba aqui em mim. Eu tô vivo aqui ainda, tô escondido aqui. Ih, morri. Thank you.
dropping. E aí? Oi? Não. Pode.
sou mais contratar o cara, mas vocês mataram ele. Aqui, ó. É ali, ó. Ali tem mais. Thank you.
Tem gente ali. Ousadão. Ah, agora eu morro. Thank you.
Cara, eu entrei de tardezinha, agora eram 5 horas. A galera tava doidinha. Os caras vão jogando. Mas eu acho que é de noite. Acho que de noite é mais fácil, eu acho. Acho que não, cara. Acho que de noite você vai vendo gente jogando, na verdade. E o cara que não precisa sair do nada. Um quitou e o outro. Opa, voltou ali o tio. Tinha. O tá quitado. Thank you.
tá demorando a encher. Vai entender. Faz parte do pacote dela, dessa personagem minha aqui. Da outra temporada. A temporada passada eu estava andando essa personagem aqui, mais o acessório dela. Vai, ia ganhando conforme ia passando, sabe? Lobo, preciso de um lobo mesmo. Cadê tu? Cadê os lobos? Cadê lobos? Cadê os lobos? Ajuda ela. Eu contratei ela. Cabeça. Eu também tô precisando fazer um. Tá faltando um arco pra eu fazer. Fechar a missão. Já fiz dois tipos, falta um tipo só. Eu não sei. Eu nem sei qual que é o que falta. Eu já fiz com granada. Eu acho que falta fazer o de. Não sei se é colocar umas bombinhas. O incendiário eu já fiz. E com a bomba eu acho que eu já fiz também. Depois eu vou ver a galera do YouTube aí. Os tutoriais. Tem
shieldão aqui, ó. Achou os ovos aí? Acho que tem mais ali. Eu tô ouvindo um barulho como se fosse de internet. Coisa de internet. É primal. Você aí em cima dos caras com a primal, hein? Opa, achei mais ovos de Páscoa. Alguns bots aprimoram. Eu acho lá naquela. Como é que é o nome ali? Deixa eu ver. Acho que a Doca. É, o carro. Onde tem os carros ali, o ferro velho, eles aprimoram mesmo. Hã? Ah, tá. Lá é certeza. Opa, achei um arco roxo. Foi? Ah, então. Eu tenho 3 granadas aqui. Ó, mais shieldão aqui, ó. Se tiver uma quantidade boa aí. Passar as granadas aqui, pera aí.
tem mais 3. Pera, só tem 3. Chudão aí, ó. Arco azul aqui. Caraca, ainda bem que eu caí na água, cara. Desastrado. Deus, o cara tava em treta ali. Tem loot ali. O mesmo é que vai ter os caras lá esperando também. Talvez. Vamos que vamos. A galinha. Azul, a primal azulzinha aqui, top. Aqui tá cheio das paradas. Ah, bazucona aqui, mas será. Aí a granada que precisava aí, ó. Opa. Ah. Vai fechar. Chega aí.
Tem gente. Os caras estão entre eles lá. Ah, caramba. Chegou alguém aqui. Ah, caracas. Você foi, ela tá aqui dentro. Taca a bomba. Falar com o Raiz agora. Aceita. Eu vou...
foi tudo. Caiu, mas tá muito longe, cara. Tem nem como chegar lá. Uma pistola roxa aqui. Não, tô sem nenhuma.
Ah, caramba. Sem querer aqui. Dispare. Será que tô? Caçando? É melhor eu me esconder. Vou correr lá pra cima. Gente, 22 cabeças ainda. Foi? Caramba, tá baixo. Arco. Eu tenho um arco azul. Tenho umas flechas aqui. Tá precisando de quantas? Deixa eu dar umas. Deixa eu ver aqui. Cadê as flechas? Ah, tá aqui. Aí. E, ó, tem uma galera ali, ó. Ah, com certeza. Saí voado aqui. Até acabar a caçada. O cara só vive desistindo.
tem dois, tem um espectro aí. Ela revela o centro do mapa. E esse carinha aqui que ele... Esse carinha não faz nada. Ele me deu um chudão aqui, pô. Deu um chudão de... Tem uns peixinhos aqui, ó. Se quiser. Cadê esses caras? E eu bato. Traz aqui, ó. Tá lá pra trás. Aqui, olha aqui, ó. Ah, caramba. Só tinha eu? Caramba. Ai, ai.
with some bobbins. Let's go. I'm on other dots than the muff. Hey, when you gon' switch the flow? I thought you never asked. I needed some with some bobbins. Let's go. I'm on other dots than the muff. Hey, when you gon' switch the flow? I thought you never asked. I needed some with some bobbins. Let's go. I'm on other dots.
ver um filme? Não. O filme é bom. Falou, né? Across the country, I finished the show and I hop in it. Gangnam Style. Fly her across the country, I finished the show and I.
Bote então, né? Vamos lá te salvar. Acho que tem um carrinho lá embaixo. Vamos aqui no Erigari desse aqui. Chudão ali, ó. Aqui
bordão aqui, ó. Ali.
bomba. Ah, não deu pra nós.